Olá! Estou aqui hoje para parabenizar, especialmente a todas vocês mulheres, todas nós que diariamente acordamos cedo, trabalhamos fora e ainda assim conseguimos dar atenção devida para os nossos filhos, nossa família, conseguimos dar conta de cuidar bem daqueles que amamos. Você mulher que trabalha fora, você mulher que é líder, você mulher que trabalha em casa, que é dona de casa, que cuida bem das pessoas que estão ao seu redor. A nós mulheres, hoje não é apenas mais um dia do ano, mas é um dia muito, muito, muito especial. E eu quero parabenizá-las por esta data e porque nós realmente somos lembradas neste dia de uma maneira tão especial. Meus parabéns pelo dia 8, Dia Internacional da Mulher.